Hoje não é dia de campanha. Vamos homenagear um herói brasileiro. Harold dedicou sua vida a respeitar a família, valorizar o trabalho e buscar uma vida melhor para o nosso povo. Ouvindo as pessoas humildes, ele alimentava sua coragem de desafiar os interesses dos poderosos, denunciar os corruptos e defender o Brasil dos vendilhões que insistem em tentar vilipendiar a dignidade da nossa pátria. Nosso país perde um cidadão, um líder, um marido apaixonado e um pai de família. Entretanto, a voz dele não se calará. Continuará a ser ouvida através de nossos corações. Seus ensinamentos permanecerão vivos em nossa memória. Suas atitudes se imortalizam como um exemplo de vida. E nunca foi tão necessário termos homens honestos, apaixonados pela pátria e defensores dos valores morais, como nos tempos de hoje. A história do Brasil escreve seu nome entre os grandes vultos nacionais. Cada um de nós diz agora adeus a Harold de Oliveira. Dizemos um adeus que significa para Deus, um caminhar na direção de Deus. Harold de Oliveira nos deixa a saudade e a certeza de que ele continua nos iluminando ao lado do nosso Criador. Vamos recuperar os nossos valores históricos, culturais. Vamos recuperar a economia do nosso país. Vamos recuperar a felicidade do povo brasileiro.